Oi, pessoal! Aqui é a professora Simone Eleutério e hoje eu vou trabalhar com vocês esse modelo de saia. Mas antes disso, aproveite, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber novidades como essa toda semana e não se esqueça de deixar o joinha e compartilhar o vídeo com seus amigos. Para trabalhar a saia, eu vou usar o fio Charme. Dois novelos para o tamanho P e o tamanho M, o G, três novelos. Eu usei a cor 3402, o vermelho círculo, agulha para crochê número 3, elástico com 1 centímetro de largura, em torno de 2,5 metros. Compatível com a cor que você escolha do fio e linha e agulha de costura. Inicio a saia fazendo um cordão com 156 correntinhas nesse tamanho. Lembrando que aí embaixo no vídeo eu deixo na descrição do vídeo a tabela com os outros tamanhos. Esse é o tamanho M. Deixo o cordão bem retinho para que não fique torcido e faço a união da primeira com a última correntinha, fazendo um ponto baixíssimo. Essa é a parte de cima da saia, onde vai se formar o cos. Na primeira carreira, faço quatro correntes. Pulo uma correntinha de base, na próxima faço um ponto alto. Uma corrente, pulo uma correntinha de base, na próxima um ponto alto. Uma corrente, sempre pulo uma de base, na próxima um ponto alto. Sigo por toda a carreira até chegar aqui no final, onde eu volto para dar continuidade. Faço a última correntinha e conto uma, duas, três, onde eu fecho com ponto baixíssimo. Agora eu trabalho três correntinhas, volto nesse primeiro ponto e faço um ponto alto, então fiquei com dois pontos. Uma correntinha, próximo ponto, só um ponto alto. Uma correntinha, próximo ponto, dois pontos altos juntos no mesmo ponto. Uma correntinha, próximo ponto, um ponto alto. E assim eu vou intercalar por toda a carreira. Dois pontos altos juntos, um sozinho. Dois juntos, um sozinho, até dar a volta em toda a base, sempre separados por uma correntinha. Cheguei ao final da carreira, faço uma correntinha e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Eu vou continuar trabalhando o bloquinho com dois pontos, uma corrente, um ponto sozinho, uma corrente, dois pontos juntos. Só que agora eu trabalho ponto em cima de ponto e trabalho em pontos altos duplos. Fiz quatro correntinhas para dar a altura do ponto alto duplo, duas laçadinhas na agulha, venho sobre o próximo ponto e trabalho o meu ponto alto duplo. Uma correntinha, sempre duas laçadinhas na agulha. Sobre o ponto alto, eu faço um ponto, agora ponto alto duplo. Tiro duas laçadinhas, tiro duas. Uma correntinha, o bloquinho de dois pontos, eu trabalho os pontos altos duplos, um ponto alto duplo em cada um dos dois. Ficaremos dessa forma: dois pontos altos duplos, um em cima de cada ponto de base, uma correntinha, um duplo, uma correntinha, dois duplos. Eu vou trabalhar dessa forma por
três carreiras, mantendo ponto sobre ponto e uma correntinha de separação. As três carreiras trabalhadas em pontos altos duplos. Finalizei as três carreiras trabalhadas em pontos altos duplos. Uma, duas, três. Agora eu continuo trabalhando em pontos altos duplos, só que eu vou expandir a roda da saia. Eu inicio fazendo cinco correntes, quatro para o ponto e uma correntinha, porque eu vou separar o bloco com uma corrente. Faço no próximo ponto um ponto alto, uma correntinha, ponto alto duplo aqui, e trabalho ponto alto duplo, uma correntinha e eu tenho o bloco novamente. Duas laçadinhas na agulha, um ponto alto duplo, uma correntinha e um ponto alto duplo. Então, eu coloco uma correntinha entre o bloco. Onde eu tinha os dois pontos, eu fico com um ponto, uma corrente e um ponto. Com isso, toda a carreira se transforma em um ponto alto duplo, uma correntinha, um duplo, uma correntinha, um duplo e uma correntinha. Carreira finalizada. Agora eu vou trabalhar a carreira das argolas. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pulo um ponto, venho lá no próximo, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pulo um ponto, venho no próximo. Um ponto baixo. Argolinhas com cinco correntes, sempre pulando um ponto e fazendo um ponto baixo no próximo. Chegando aqui no final, eu tenho que fazer a última argolinha. Só que ao mesmo tempo, eu tenho que ficar bem no meio da argolinha para começar a próxima carreira e não aqui na parte de baixo, senão tenho que caminhar com baixíssimos e aquela parte fica mais grossinha. Para evitar isso, eu faço duas correntes e um ponto alto onde eu fecharia essa última argolinha. Então, venho, busco a laçada e faço o ponto alto. Eu tenho uma argolinha. Olha só, igual às outras, o mesmo tamanho, só que eu fiquei aqui no meio da argola, o que facilita bastante o começo da outra carreira. Faço cinco correntes e um ponto baixo sobre a argola. Toda a volta novamente. Cinco correntes e um ponto baixo. Quando eu chegar aqui na última argola, já para finalizar, eu faço a mesma coisa. Fiz um baixo, faço duas correntinhas e um ponto alto, onde eu comecei a carreira. Com isso, eu formo a mesma argolinha que eu finalizei essa primeira carreira, ficando bem no meio da argola para começar a próxima. Vou trabalhar três carreiras de argola. Já finalizei chegando na última argola, duas correntinhas e fecho com um ponto alto, onde eu comecei a carreira anterior. Tenho a última argolinha e agora, depois dessa argola, eu vou mudar a sequência de desenho do ponto, porque eu já trabalhei as três carreiras de argolinha. Agora, aqui onde eu fechei, eu faço três correntes e trabalho mais quatro pontos altos, para ficar com um bloco com quatro, com cinco pontos, né? Quatro pontos e mais as três correntinhas. Total de cinco pontos altos. Fiz os cinco. Venho, conto na próxima argola, uma, duas, na terceira correntinha, que é a correntinha central da argola,
eu trabalho o bloco com 5 pontos altos. Próxima argola, conto uma, duas, na terceira correntinha, que é a corrente central, bem no meio da argolinha, eu faço o bloco com 5 pontos. Eu repito o mesmo processo, argola por argola, até chegar ao final da carreira. Prontinho, carreira dos blocos com 5 pontos já finalizada. Agora eu faço a carreira de base, fechamento dos blocos para começar a sequência das argolas novamente. Faço 3 correntinhas, conto como primeiro ponto, e depois vou fechar todos os pontos altos juntos. Então, faço a metade do ponto e deixo na agulha, venho no próximo, faço a metade do ponto, não termino, deixo aqui na agulha, e dessa forma até ter os 5 pontos na agulha. Tenho já 5 laçadinhas, eu fecho passando a agulha por dentro de todas as argolas. Faço 5 correntes. Venho no próximo bloquinho, tenho 5 pontos. E eu faço a mesma coisa, vou fechar os 5 pontos altos juntos. Faço a metade do ponto e deixo na agulha, metade do ponto e deixo na agulha, e dessa forma até completar os 5. Agora, fecho todas as laçadas de uma única vez. 5 correntinhas e começo tudo novamente. Venho no próximo bloco e fecho os 5 pontos altos juntos. E eu sigo dessa forma por toda a carreira. Fecho os 5 pontos altos juntos. E faço 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cheguei ao final da carreira. Vou fazer o fechamento como eu fiz nas carreiras de argola. 2 correntinhas e um ponto alto, onde eu iniciei essa argolinha que eu tenho entre os 5 pontos que eu fechei juntos. Por quê? Eu vou ficar aqui bem no centro dessa argolinha, porque agora eu faço as 3 carreiras de argolas com 5 correntinhas. Prendo um baixo, 5 correntinhas. Prendo um baixo, 5 correntinhas por toda a carreira. Chegando aqui no final, para fazer o fechamento, da mesma forma que eu fechei a carreira agora, 2 correntinhas e um alto onde eu iniciei a carreira. Faço uma sequência agora por 3 vezes. Fiz aqui já a sequência dos blocos, faço as argolinhas, bloco, argolinha, bloco por 3 vezes. Então, só tenho uma sequência dos blocos, eu trabalho até ter 3 sequências completa dos blocos. Depois volto, seguindo aqui, gente, a mesma coisa, a mesma quantidade. Faço agora 3 carreiras de argola, uma de bloco, 3 de argola, uma de bloco, 3 de argola e finalizo com uma de bloco. Aí depois dessa sequência prontinha, eu vou trabalhar a mudança do ponto novamente. E dessa forma, vamos fazendo a base da saia. Cheguei ao final da terceira sequência de blocos. Agora eu vou mudar em parte, né, o desenho do ponto. Eu vou trabalhar por 10 carreiras fazendo as argolas, para depois já trabalhar o bico de acabamento. Uma, duas, três, quatro, cinco. Prendo um ponto baixo. Da mesma forma que estávamos trabalhando, só que agora eu não faço mais os blocos, eu trabalho essas 10 carreiras fazendo as argolinhas. Já terminei as 10 carreiras de argolinha. Aqui onde eu finalizei a carreira, eu subo 3 correntinhas.
Volto aqui nesse ponto para trabalhar o leque. Então, venho, faço um ponto. As correntinhas eu já conto como um, temos dois. E faço mais dois pontos. Três correntinhas no início, conto o ponto, dois pontos, uma corrente de separação e mais dois pontos altos. Venho na próxima argolinha e já faço outro leque, sempre na terceira correntinha, que é a corrente central. Dois pontos, uma corrente e dois pontos. Repito em todas as argolas em volta da carreira. Uma, duas, na terceira eu faço o leque. Dois altos, uma corrente e dois pontos altos. Finalizei a carreira, agora eu vou intercalar com uma carreira de argolinhas. Esse desenho de ponto eu vou fazer por algumas carreiras ainda. É o último desenho e com ele depois eu só faço a carreira de bico no acabamento. Quantas carreiras eu vou trabalhar é dependendo do tamanho que eu queira minha saia. Ah, então eu quero uma saia mais midi, uma saia abaixo do joelho, então eu faço mais carreiras. Ah, eu quero uma saia curtinha. Ah, eu já posso até finalizar por aqui mesmo, só fazendo a carreirinha do acabamento que eu vou mostrar depois. Ah, eu quero uma saia um pouquinho só acima do joelho, faço mais umas carreirinhas. Isso também dependendo da altura da pessoa. Então, depois que eu terminei essa daqui, essa carreira dos leques, eu caminho com baixíssimo até ficar no espaço da correntinha e faço cinco correntes, um ponto baixo, cinco correntes, um ponto baixo, faço novamente cinco correntes, até circular toda a carreira. Chegando aqui no final, eu fecho fazendo duas correntinhas e um ponto alto onde eu comecei, ou seja, como eu já finalizava as carreiras de argola. E depois eu começo mais uma carreira de leques. E assim eu intercalo uma de leque, uma de argola, uma de leque, uma de argola, até atingir o comprimento desejado. Cheguei no tamanho desejado para minha saia. E agora eu já vou fazer o acabamento. Eu trabalhei três carreiras com o leque e finalizei com a carreira da argolinha, mantendo a sequência: uma leque, uma argola, uma leque, uma argola, uma leque, finalizei com uma de argola. Agora eu vou para o biquinho de acabamento. Faço três correntes, volto no mesmo ponto, faço um ponto alto, duas correntinhas e fecho com baixíssimo, formando um ponto picô. Uma, duas, três, quatro correntinhas e fecho com baixíssimo, formando outro ponto picô. Duas correntinhas, fecho com baixíssimo, formando o terceiro picô. Tenho duas correntes no primeiro picô, quatro no segundo e duas no terceiro picô. Depois disso, eu volto no mesmo ponto da argolinha e faço mais dois pontos altos. Então, eu fiquei com um leque, dois pontos de um lado, dois do outro e os três picôs no centro. Venho na terceira correntinha da próxima argola e faço o mesmo processo. Dois pontos altos, duas correntes, fecho com baixíssimo. Quatro correntes, fecho com ponto baixíssimo. Duas correntes, fecho com ponto baixíssimo. Todos no mesmo lugar, passando por duas laçadinhas do ponto sempre, para que o picô fique bem fechadinho.
dois pontos altos e prontinho, já tenho mais um biquinho finalizado. E eu vou repetir por toda a volta. Já finalizei a carreira de acabamento, cortei o fio, deixo uns 10, 15 centímetros para o arremate e venho aqui no lado avesso, puxando esse fio aqui para trás. Formo uma nova laçada, passando por dentro do ponto e passo o fio por dentro dessa nova laçada. Já fiz o primeiro nó de arremate. Levo o fio por dentro de mais alguns pontinhos e faço novamente uma nova laçada. Então, passo por dentro, formei a laçadinha, passo o fio e levo por dentro de mais alguns pontinhos. No finalzinho, depois que eu passei por dentro de mais alguns pontinhos, quando eu corto, eu sempre pingo aqui um pinguinho, bem pouquinho mesmo, de cola pano, porque ele sela por completo o arremate. Dessa forma, eu faço em todas as pontinhas. Na parte de cima da saia, eu vou fazer o passa elástico. Vou fazer em três carreiras para ficar com o cós bem firme. Eu vou vir aqui entre um ponto alto e outro, prendo um ponto baixo e faço três correntes. Venho entre um ponto e outro, faço um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, até dar a volta em toda a carreira. E depois eu repito esse mesmo processo por mais duas carreiras, ficando com três carreiras trabalhadas para o passe elástico. Para iniciar a próxima carreira do passe elástico, eu fecho com um ponto baixíssimo e faço um baixíssimo para ficar dentro do espaço e não ficar ponto sobre ponto. Faço quatro correntes, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto e uma correntinha. Com isso, eu intercalo os pontos sempre no intervalo da corrente. Fecho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo e inicio a próxima fazendo as quatro correntes. Finalizei as carreiras do passo elástico e aqui na parte de cima, como acabamento, eu fiz uma carreira em ponto baixo. Um ponto baixo para cada ponto de base, ou seja, um ponto baixo sobre o ponto alto e um ponto baixo no espaço da correntinha. Depois de já finalizado, eu posso passar o elástico. Eu vou passar três vezes, vocês podem passar uma, duas ou três vezes como eu, aí fica opcional. Eu vou passar um por baixo, um por cima, um por baixo e um por cima, isso nos pontos de base. Então, passo no espaço, uma vez o elástico por baixo, uma vez o elástico por cima. Terminei de passar os três elásticos e agora eu vou mostrar como eu faço a costura usando aqui linha e agulha de costura. Caso você queira e tenha facilidade em usar a máquina de costura, também pode ser feito. Aí fica opcional o que você tem mais facilidade. Eu faço assim, eu deixo aqui de sobra cerca de um dedo. E eu vou passar o que está na frente lá para trás e o que vem de trás aqui para frente. Depois eu arrumo para que a parte da onde eu fico aqui com o finalzinho do elástico fique bem embaixo do ponto. Venho com linha e agulha de costura e agora eu faço o seguinte.
Deixa eu colocar aqui para trás, só para não atrapalhar a visualização. Eu estou com ele duplo, olha só. Um de baixo e o outro de cima. E eu vou ouvir fazendo a costura de forma bem delicada, só que sempre passando pelos dois. Eu vou fazer isso por cerca de um centímetro e meio, aquela parte que eu passei uma em cima da outra, onde ele fica duplo. Aqui vale, gente, caprichar bastante no acabamento, porque depois ele nem aparece. Aí. Agora eu venho lá para trás, trago por dentro da linha, por dentro do ponto. E começo o mesmo do outro lado. Nessa parte que ele está duplo, e venho até chegar próximo ao ponto alto na base. Chegando aqui, eu faço o seguinte: essa parte aqui que eu tenho o arremate, eu vou levar aqui por dentro do ponto. E aqui eu faço assim, eu levo e passo lá pelos elásticos, para que ele fique costuradinho atrás do ponto. Então, a emenda, ela vai ficar ali embaixo do ponto. Sempre tudo bem delicado, bem na beiradinha, para que possa ficar bem escondidinho, com um acabamento bem legal. Depois que eu arremato, eu vou cortar o fiozinho. Corto a pontinha ali do começo e olha só, a gente quase não vê nada. Depois eu repito mesmo nas outras duas. A questão do ajuste aqui do elástico. Eu ajusto cerca de 5 a 10 centímetros, então eu vou passando o elástico, dando uma puxadinha para que diminua essa parte. A minha, por exemplo, tinha 80 centímetros. Agora, com o elástico, ela vai ficar mais ou menos em torno de 72, 73 centímetros aqui na parte da costura. Gente, olha só como fica um cos super reforçado e super artesanal. Você colocando o elástico da mesma cor do fio, fica um detalhe a mais na sua peça. Eu vou repetir o mesmo nas outras duas partes, já que eu coloquei três elásticos, e depois eu volto mostrando a saia já finalizada. Já finalizei o acabamento de todas as pontinhas, arrematei, coloquei o elástico e também arrematei as pontas. E dessa forma, já tenho a peça prontinha, finalizada. Eu espero muito que vocês tenham gostado da aula de hoje.
Se gostaram, não se esqueça de compartilhar o vídeo com seus amigos e deixar o joinha aqui embaixo no vídeo. E até a próxima aula. Tchau, tchau!